projeto cultural Contado e Encantar. Estamos aqui fazendo uma tarde bem bacana com vocês. É em homenagem à Semana da Mulher, né? É. O Dia Internacional da Mulher foi dia 8, a gente comemora a semana. Então, Dia da Mulher é todo dia, né? É. Na verdade é todo dia. Nós colocaram uma data para comemorar, então a gente vai fazer em homenagem ao Dia da Mulher essa tarde. Nós vamos começar aqui com a Flora contando uma primeira história para vocês, tá bom? Ele me olhou e me curou, vovó, ele me deu um remédio.